Gente, hoje eu estou aqui com essa moeba misturada com água e colo. Essa daqui é do meu primo, porque tava muito dura e tava muito ruim. Porque ele pôs alguma coisa que eu não sei o que é. Gente, a dele tá assim, ó, toda despedaçada, mas olha a minha. Gente, muda de cor. Vou pegar a minha. Mudou, porque eu pus mais cola na minha. Muita cola. E olha isso daqui, Otter Slime. E, gente, se não dá pra ver, tem água aqui na mesa. Olha isso daqui. Otter Slime. Otter Slime. Olha isso daqui. Tá muito Otter Slime. Só deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso daqui. Lembrando que eu não tô mentindo. Eu fiz com esse negócio aqui mesmo. Só que não tá muito water slime. Tá? Gente, a minha vai ser slime normal, tá? A minha não vai ser water slime, não. A minha é. A minha já é, ó. Olha essa daqui. Ó. A minha mudou de cor porque eu tô pondo cola. Que show da Xuxa é esse? Porque eu acabei de ir lá comprar